Mais policiais nas estradas e reforço nas ações de fiscalização. Essa é a estratégia deste ano da Polícia Rodoviária Federal para garantir segurança e conforto aos foliões que vão viajar no feriado prolongado. A Operação Carnaval teve início hoje e termina à meia-noite de quarta-feira. A operação vai contar com mais de 10 mil policiais, 730 bafômetros e 1.100 viaturas. A principal meta da Operação Carnaval é reduzir as mortes nas estradas. A gente está intensificando as fiscalizações naqueles locais considerados críticos, que nos nossos índices é onde apresenta o maior número de acidentes com mortos e com feridos graves. Então a gente vai estar aumentando a ostensividade da polícia, porque a gente sabe que mais de 95% dos acidentes acontece pela conduta humana. Para sensibilizar motoristas sobre os riscos que imprudências nas estradas podem causar, a Polícia Rodoviária Federal vai criar salas de vídeo em várias rodovias espalhadas pelo país. Enquanto veículos e documentos são fiscalizados, os viajantes são convidados a assistir a filmes sobre a importância do uso do cinto de segurança, os riscos da velocidade abusiva nas estradas e os problemas que conduzir embriagado podem causar. É a ação Cinema Rodoviário. A gente convida os condutores e os passageiros a assistir vídeos que mostram acidentes, que mostram campanhas, né, nacionais, e com o intuito de ele ver ali aquele acidente, analisar por que aconteceu, os efeitos daquele acidente e viajar com uma consciência maior, de forma a evitar que ele se envolva em algo parecido com o que ele acabou de assistir. A campanha é importante porque tinha pessoas que não estavam usando cinto nesse momento, assistiram o filme e aprenderam. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, como no carnaval o abuso de álcool é mais frequente, a fiscalização com o uso de bafômetros vai aumentar nas estradas federais. Beber e dirigir é crime. É crime igualmente você roubar, é crime igualmente você matar, é crime também. Então vai ser, se a gente flagrar, se a PRF flagrar, vai levar para a delegacia, vai ser autuado em flagrante e sem falar na multa de quase R$ 2.000 e a suspensão do direito de dirigir.